R$1. R$1 pra me jogar aqui. Vamos lá? Quanto você paga por isso? Dois? Então me dá cinco, mano. Esse pessoal aqui não sabe o que é festinha, não é? Só tem pipa nesse trem. Nunca vi uma flechinha aqui. Desde o dia que nós chegamos, nós não vimos uma flechinha, é? Só pipa. Será que ele só conhece pipa? Olha para o que tem agora no ar. Quê? Do meu pé, não. Eu sei, cara. Eu sou o professor.
Você aprendeu, né? Tá cortando o ponto, né? Ah, lá vai ter da pipa lá caindo lá. Ainda é melhor porque não... Vai por lá, cara. Vai por lá, cara. Se chegar lá. Tem que dar a volta aqui dessa volta. Vai por trás lá. Você já foi, ó. O moleque já foi. Não, ó. Ricardo, você não foi lá. Ah, já tem um pouquinho. Ah, seu... Pra quê? Tem que levar não, pai. Ah, deu pra lá. Tá cheio de criança lá já. É cachorro lá do quartinho. Tira com concentração. Não bate bola antes do meu, porque eu tenho medo do meu me atropelar, chegar lá com o meu problema de avião. É ruim. Bate deitado. Tá bom.